Fala, meu povo galerístico! Estamos voltando. Eu voltei agora pra ficar, porque aqui é o meu lugar. Não tem nada a ver com o vídeo, mas tudo bem. Estamos de volta pra mais um vídeo das curiosidades, das coisas que acontecem nos dias, ok? E, primeiramente, eu quero... Hoje é dia 1º de junho. Se você está vendo esse vídeo e não é 1º de junho, vamos falar de algumas coisas que acontecem no dia 1º de junho, ok? E se você faz aniversário hoje, os nossos para-choque. Parabéns pra você nessa data querida. Uma felicidade, uns anos de vida. Tudo, nada, hein? Então, beleza, parabéns pra você. E também quero agradecer pelos likes, pelos comentários. Ficamos só por aí, porque não temos compartilhamentos e nem inscrições. Mas, enfim... Muito obrigado para você que está aqui e eu espero que você veja esse vídeo até o final, porque temos algumas dicas para você comentar aí embaixo, ok? Então hoje dia 1º de junho, hoje dia de Caxias. Vocês não vão acreditar, mas eu estou gravando este vídeo pela... Essa é a terceira vez. Eu espero que essa coisa e vá dar tudo certo. Primeiro eu gravei no meu celular, na hora de clicar para parar de gravar ele abafou. Aí eu gravei num outro negócio, numa outra câmera. Tá marcado assim, 9 minutos. Só que ele só tinha 2. Aí não dava. Os áudios tudo ficou belezinha. Mas eu falei em belezinha. Belezinha. E aí, belezinha? Beleza? Vamos mandar a foto da sombra. Então, mas ficou tudo coisado. Então é a terceira vez. Eu espero que Deus abençoe o Nosso Senhor dos YouTubers. Será que tem uma Nossa Senhora dos YouTubers? Deve, podia ter, né? Então assim, hoje é o dia de Nossa Senhora do YouTuber. Dos YouTubers, né? Ninguém me ama. Então eu tô gravando pela terceira vez e vamos lá. Eu falei que hoje é dia de Caxias. Diz que hoje é dia de Caxias. Caxias, o Duque de Caxias. É aquele cara coisado que ajudou o Brasil, que protegeu nós e fez um monte de coisa. Mas não dá pra saber por quê, que hoje é dia de Caxias. Hoje é dia 1º, mas não sabe. Não tem nada que aconteceu. Ele não nasceu e não morreu nenhum desse dia. Aconteceu uns negócios aí, mas não tem nada a ver. Se você souber, pelo amor de Deus, alguém dos exércitos, das aeronáuticas, das marinhas, e souber, escreve pra nós nos comentários aí pra eu ficar sabendo. Porque eu pesquisei, vi 3 mini biografias dele, um monte de site que fala do dia. Dia 1º de junho, dia de Caxias, mas por que que é o dia do cara? Eu quero saber, foi um dia que, sei lá, ele tropicou em alguma coisa, arrancou o tampão do dedão, caiu do cavalo, sei lá, esqueceu de levar a espada pra guerra, essas coisas, né? Então, mas não sei por que que hoje é dia de Caxias, mas hoje é dia de Caxias, tá? Hoje também é dia internacional da criança, parabéns molecadinha, estuda bem. Muita coisa que você aprende na escola você não vai usar na sua vida, mas tudo bem, você tem que estudar pra você passar nas provas, pra você depois ir pro negócio. Aí você tem que ir na faculdade, você tem que fazer um concurso público. Essas coisas você vai usar pra isso, pros concursos públicos. Mas na hora de ir na venda do seu João, ó, seu João, dá uma paçoca, não tem nada a ver, né, com os microbióticos, com as coisas, com os negócios. Mas tem que estudar e tem que aprender as coisas que a professora fala, prestar atenção pra na prova você fizer tudo certinho. É só pra isso daí mesmo que vai valer, mas depois o resto você se vira, você dá seus pulos aí e vamos que vamos. Então hoje é dia internacional da criança e dia da imprensa. Como é a terceira vez que eu tô gravando, algumas coisas eu já sei de cor. Eu tinha trazido um papel pra me ler, mas daí eu já sei. Que até 99, o dia da imprensa era comemorado em 10 de setembro. Isso eu tô falando sem olhar no meu negócio que eu tô vendo aqui em cima, tá? Aí, agora eu vou ter que olhar, né? Mas enfim, não sei se eu vou ter que olhar. Então vai lá. O dia nacional da imprensa até 1999, era comemorado em 10 de setembro. Data em que começou a circular no país o primeiro jornal publicado aqui no Brasil, tá? A Gazeta do Rio de Janeiro. Isso em 1808. Esses dias atrás aí. E tem gente que lembra que jantou em 1808, mas tudo bem. Mas tinha um problema. Esse publicado aqui, o rei, o Dom João VI, ficava tipo... Sabe aquelas galinhas, aqueles urubu, aqueles patos que cuidam dos pintinhos? Isso ficava assim no jornal. Mas sabe, opa, o que você escreveu aí? Ah, eu falei que o senhor é bobão. Não, pode tirar. Eu não sou bobão, eu sou legal. Escreve aí que eu sou legal. Aí já era negócio de Portugal. Portugal não queria que o Brasil ficasse coisado pra depois não acontecer o que aconteceu de republicar, de sortar e de ficar liberto, certo? Então, por causa desse jornal, a Gazeta do Rio de Janeiro, 10 de setembro até 99 era o dia. Porém, agora ele é celebrado 1º de junho porque uma lei, a Lei 9.831 de 1999, definiu a data oficial da imprensa brasileira no dia 1º de junho. Por quê? A data foi escolhida? Porque foi publicado o Correio Brasiliense pelo Hipólito José da Costa. Eu ia falar José Hipólito da Costa, mas é Hipólito José da Costa. Adivinha na onde? Não era no Brasil. Era em Londres. É, ele fez o jornal Correio Brasiliense lá em Londres para falar para os povos daqui o que acontecia nas Europa e sem o urubuzão que eu falei antes, o Dom João, fazer o negócio e ficar... Opa, não pode escrever isso, ou pode escrever isso, ou...
É, meu irmão tá vendendo uma égua. Põe aí que ele tá vendendo uma égua pra ver se alguém quer comprar a égua do meu irmão. A égua dele tá velha, tá coisada, mas fala que tá legal pra pessoa comprar e não aceita devolução, não aceita reclamação. Então, era essas coisas. E o Hipólito, ele fez isso no dia 1º de junho, né? Foi um pouco antes do... Esse foi lançado fora. A Gazeta foi aqui no Brasil, mas esse, como era brasileiro, mas era fora, foi lançado antes. Aí eles falaram, não. Tira o negócio da Gazeta e põe o negócio do Correio Brasiliense. É no mesmo ano de 1808, mas um foi feito lá e outro foi feito aqui. Ele falou, vamos pegar esse. Ele falou assim, não, tira esse, põe esse. Aí pôs aquele lá, que foi primeiro, e por isso o dia 1º de junho é o dia da imprensa. Então, parabéns para os rádios, para as televisão, para as internet... E para alguns jornal que ainda existe, porque os jornal tá tudo indo pro brejo. Aqui tinha três, né? Que eu lembro tinha três, agora só tem um e mesmo assim esse um tá meio baleado, tá coisado o negócio, já tá coisado, né? Mas tudo bem, o pessoal ainda vê o negócio. E lembrando que ele fez isso lá, né, para escrever pro pessoal de cá, ficar sabendo o que tava acontecendo na Europa. E sem a coroa dar aquela sapiada, que nem eu já falei para vocês. Hoje também seria aniversário da Marilyn Monroe. Ela nasceu em 1926 e foi para o Beleléu em 1962. Vocês viram que legal? 26. 6-2. Então tem uma numerologia aí. Para quem gosta de negócio de número, isso daí vai que vai. Alanis morre 8 também, faz aniversário. Ou oh, 8, não, é 7. Alanis morre 7, faz aniversário hoje. O Jonathan Pryce. Eu não sei quem é. Era para mim ter marcado no papel, mas de tanto que eu gravei, eu já sei quem que é, mas eu não lembro se ele é ator, se ele é cantor. O que, que ele faz? Era travesti, fazia de tudo, vendia balinha no sinal, eu não sei. E o Morgan Freeman faz aniversário hoje. Faz, ele tá vivo ainda. O dia que eu gravei esse vídeo, gente, quando nós gravamos esse vídeo, dia 1º de junho de 2019, quer dizer, não foi nesse dia, foi um pouco antes, mas faz de conta que é. Ele tava vivo. Agora, se o dia que você tá vendo esse vídeo, ele já foi pro Beleléu, enfim. Eu gostaria de perguntar pra você qual o filme mais legal que você acha do Morgan Freeman. Tem Meu Mestre Minha Vida. Ele é Deus lá no Todo-Poderoso, né? Ele é cheio de ser Deus. Tem um filme bom dele, se você não assistiu, eu vou indicar pra você. É meio coisado. É de suspense, meio policial. Chama Sete Pecados Capitais. Não é o Sete Pecados Capitais, é Seven. É Seven o nome do filme. Eu não sei porque... Sete Pecados Capitais, porque as mortes é relacionado com os pecados capitais. Então, se você não assistiu, assista. E se você já assistiu outro que eu ainda não sei, dá uma dica pra mim aí de um filme do Morgan Freeman nos nossos comentários, tá? Também, aniversário do guitarrista Ron Wood. Esse eu sei de Corey. Ele é guitarrista, compositor, multi-instrumentista e celebridade... Eu não sabia que tinha essa profissão. Celebridade de rádio de rock and roll, tá? Ele é ex-integrante da banda The Faces e hoje em dia, também, o dia que eu tô fazendo o vídeo, ele tá online, tá? Porque ele tá meio bagaçado. A cara dele tá meio rabiscada, mas ele é integrante do Rolling Stones. Num dia como hoje foi criado o Conselho Nacional do Meio Ambiente em 1983. Ninguém respeita. Mas tem lá o Conselho Nacional do Meio Ambiente. Tá quebrando árvore, tá jogando garrafa pet nos rios, mas não sei. O Conselho do Meio Ambiente tá lá, mas tudo bem. Ninguém me ames. Aí tá derrubando as árvores do lugar lá da mata, do negócio. O presidente falou, não precisa mortar os caras, deixa quieto, né? Tem bastante árvore. Mas a hora que acabar, vai todo mundo pro brejo. Eu espero já ter ido pro brejo nesse tempo pra não sofrer com a falta de ar, né? Mas, enfim. E também foi o lançamento aí que nós falou do Correio Brasiliense, o primeiro jornal, 1808, e tudo aí vai, você volta o vídeo e você fica sabendo o que é. Hoje dia de São Justino, Santo Aníbal Maria de França, São João Batista Scalabrini. Eu gosto de falar italiano, Scalabrini, bello. Mas tudo bem. Então, nosso vídeo fica por aqui, hoje dia 1º de junho. Parabéns para você que faz aniversário, para todas essas informações que temos aqui. Eu espero que você veja esse vídeo. Se você achou legal, compartilhe com alguém para ficar sabendo o que acontece no dia 1º de junho. Esse é o canal do Dr. Gore. Aqui embaixo tem um botão, mas não se inscreva ainda. Veja outros vídeos. Se você gostar, você se inscreve. Porque só por causa desse daqui não é motivo para eu falar para você se inscrever. Todo mundo fala, aproveita aí que você se inscreve no começo do vídeo. Tem que falar depois. Eu não sou, o vídeo é legal. Aí o vídeo vai ficando carniça. Aí fala assim, não, vou desinscrever. Então, melhor você ver outros vídeos. Se você gostar bem, se não gostar também, não posso fazer nada. Ok? E eu já estou cansado, estou partindo, senhor. Dispensado, descansar. Fui!